Um ladrão de imagens. É assim que o pintor Ciron Franco, o tema do especial que a Rede Bandeirantes vai apresentar agora, se define. Porque ele garante que não inventa as estranhas imagens que povoam os seus quadros e que vocês vão ver. Ele diz que todas essas imagens estão na nossa realidade. Nós é que não prestamos atenção. Quem sabe? A Rede Bandeirantes tem uma satisfação particular com o programa desta noite, porque é a primeira vez que um programa desse tipo, produzido por uma emissora afiliada, é apresentado no horário nobre da televisão brasileira, em rede nacional. Ele foi produzido pela TV Brasil Central de Goiânia, onde Ciron mora, como parte do projeto cultural do governo de Goiás. Abre-se assim um espaço nacional para a arte e a produção de fora do eixo Rio-São Paulo, para a arte de Ciron Franco, que aos 41 anos de idade, já é um dos maiores artistas brasileiros e certamente o mais conhecido no exterior. Premiado em bienais brasileiras e em outros países, ele tem quadros em museus e galerias dos Estados Unidos, do Japão, do México, da Alemanha, muitos lugares. E está embarcando para mais uma exposição na Alemanha. Com vocês, a arte muito especial de Ciron Franco. Fico observando as plantas, né? As árvores, essas formas aqui, é que eu vejo que não dá para exprimir mais com essa coisa da pintura naturalista, porque não dá para competir, sabe? Quer dizer, essa coisa é de Deus mesmo, essa não mete a mão que vai fazer errado. Tem é que cuidar, cultivar, né? Para essa coisa não desaparecer. Agora eu queria uma tesoura. Dá uma tesoura, um papel aqui. Mas às vezes eu fico olhando e fico tentando ver essas formas isoladamente, sabe? Então, daqui, viu, Austin, eu consigo tirar algumas composições, assim, sobre esse ponto de vista. Eu acordo e começo a fotografar com os meus olhos tudo, né?
nasceu aqui. Eu até posso mostrar o cômodo aqui, desse lado aqui. Agora, aqui era uma porta, aqui uma janela, aqui outra janela. E eu morava aqui no vizinho. Mas ele nasceu aqui à noite. Não era meia-noite ainda. Podia ser umas 11 e pouco, quando ele nasceu. No dia 25 de julho. Agora o ano não tô... É... 47. 47, né? Mais alguma coisa? Mais? Não, ele nasceu aí, né? Aí foi pra Goiânia ainda, no braço do pai dele, com a chupeta na boca, como eu disse ontem. E meu compadre chorando, porque não queria ir embora de Goiás. Nós ficamos na porta olhando o caminhão descer devagarzinho, até no Lago do Rosário. Aí sumiu. Como eu tive também um pai que morreu cego, né? Ele se cegou e tal. Essa coisa também me marcou muito. A senhora ainda tem fotografia deles daquele tempo? Não, só tem... Pequena eu tenho, mas eu não sei aonde que eu pus. Eu tenho. E do pai dele? É só essa aqui, ó. Incrível, porque a ideia que eu tinha que ser era umas 10 vezes maior. Incrível, porque eu morava aí perto, então no período de férias escolar eu vinha e ficava curtindo esse teto aqui. Achava incrível. Uma espécie de Capela Sistina do Planalto Central. Era uma espécie de medo e fascínio junto, né? Mas era uma coisa muito especial, porque eu várias vezes deitei aqui para ficar contando as figuras, para ficar vendo melhor as figuras. Vem aqui, traz aí, deixa eu ver. Olha, eu acho que isso aqui faz parte, assim, da minha infância, toda assim. Essa loucura aqui. Alô? De todo tipo de material. E essa figura aqui. Vem cá. Oba! Deixa eu ajudar aí. Vai. Foi você que fez? Faço. Fazia. Que barato. Feito na base do canivete? Canivete. É. Quer dizer que agora você tá querendo virar e turista? Não tá querendo mexer essas coisas, não? Turista, é. Quantas coisas você acha que tem por aqui, assim? Mais ou menos de peças. Peças? É. 1 milhão de peças. Thank you.
Esse asilo aqui, ó, quando eu vinha das férias escolares, eu e alguns amigos pulavam no muro pra filar uva aqui. Era bem diferente. Hoje isso aqui tá muito limpo, tá muito bonito. Era um clima muito denso, porque havia figuras muito deformadas aqui. Era uma coisa engraçada, muito parecido com as igrejas, assim, porque te dava medo e, ao mesmo tempo, fascínio de voltar para ver aquelas figuras. Dizem que isso tem influência na sua obra. Você acredita? Eu acho que tudo tem influência na obra de um artista, né? Mas eu acho que não especificamente só isso. Isso, naturalmente, foi a visão de um menino vendo adultos deformados psiquicamente e fisicamente. E depois eu tentei traduzir isso, essas deformações, né, para mostrar as deformações de caráter, sobretudo do ponto de vista político. Sobretudo, eu às vezes usava certos elementos da físicos, né, do asilo, mas como presidentes, como grandes políticos. Eu transformava essa visão. O título da escola aqui é Os Constituintes. Vocês sabem por quê, né? Estamos dando uma volta aqui, vivendo. Só fazendo sucesso. Trabalhando muito. Isso é importante. Olha que barato. Isso aqui é da Marta. Da Marta? É. Nunca mais vi seus filhos. Pois é, eles pegavam ela, sentavam lá e eles desenhavam ela com X. No que mexe, faz o retratinho dela direitinho. Nossa, ela nossa bonita. É. É. Só não revê, hein? Ela mora ali no prédio. Aqui no fundo, aqui existia uma casa onde morava o médico. E a minha casa era lá do fundo. A minha casa era a segunda casa, porque nessa época eles faziam várias casas. Num terreno eles aproveitavam e faziam três casas, né? Minha casa tinha um alpendre. A minha mãe plantava muita erva cidreira. Essas coisas que podiam fazer chá, que curavam coisas. Eram plantas medicinais. Haviam cabras. Muitas cabras. Bem interessante, bem louco, assim, tudo acontecia aqui. O que, que é aquilo? Ih, vamos lá dar uma olhada? Não, não, não. Devagar.
Devagar, para. Agora, devagar. Lá pra dentro. Cuidado, não vão me arranhar esse negócio, vocês dois aí. Cuidado, vamos lá, com cuidado aí, pra dentro lá. Essa vai lá na sala do fundo, ou ela vai bater lá em cima, não? Chegou na casa nova, né, Ben? Agora, ó, vamos descer. Pega. Olha. Espera aí, espera aí, espera aí, espera aí. Dona Neide, eu estava preocupado com a senhora. Qual problema, doutor? Problema de tireoide. Problema de tireoide. Deixa eu examinar isso aqui. Puxa, o seu caso é grave. Ciron, o homem enganou todo mundo e era um doido. Acho que não era só ele, não. Tem mais. Essas formas divertidas, extremo, número um e número dois, era uma coisa muito instigante para mim. E de vez em quando essa coisa surge novamente no meu trabalho. Aconteceu a chacina Matheus. Balinha, vai. Tá dentro, tá na hora do almoço. Tá bom. Amanhã eu passo mais cedo. Matheus! Ô, Matheus! Matheus! Ô, Matheus! Acorda, Matheus! Sou preguiçoso! A família foi assassinada, a mãe, o pai e os quatro filhos. A vida dele tem episódios extremamente dramáticos, se não trágicos, né? Episódios até sucessivos, curiosamente. E eu fui incumbido de dar a triste notícia da morte da mãe do Ciron Franco para ele. Eu fui até o seu ateliê na chácara e
Por uma estranha coincidência, ele estava pintando um retrato de uma mulher, metade jovem e metade uma velha. É que a mãe do Ciron estava fazendo uma operação plástica, às escondidas, numa clínica de Goiânia, e veio a falecer devido à anestesia. Nesse dia, ele pintou esse quadro, né? Foi um quadro bastante tenso, né? Que você parece metade de uma mulher jovem, metade de uma mulher, da mulher mais idosa, né? Mas isso é uma coisa que enriquece muito o artista, eu acho que essa densidade anterior, né? Essa coisa que seria uma infelicidade anterior, de repente, se transforma na felicidade do artista, da possibilidade de uma criatividade mais profunda. Como é que era o Ciron dentro de casa? Criança muito inteligente, muito meiga e, assim, muito viva, né, pra época. Uma criança, assim, que na época fazia os desenhos que ele fazia, era, assim, uma coisa de extraordinário. Pelo menos pra gente que vivia no interior, mas a família grande de 10 irmãos e mais 3 que moravam com a gente, que minha mãe a gente considera como irmãos. Essas fachadinhas, sabe? Toda essa coisa assim, nas festinhas, a gente ficava aqui no alpendre, né? Paquerando as gatinhas aí. Né? E som do Ray Charles. Eu criei um conjunto chamado Os Relâmpagos do Rock. Era eu, o Roosevelt, o Laércio e o Darcy. Aí começamos a trocar figurinha, né? Aquela coisa, um desenho. E a cabeça ainda da escola, ele também. Nós fomos mexer com o negócio de pintura. Conhecemos Oliveira. Isso era 1950, um pouco mais na frente. O fato é que a gente viu uma exposição do Oliveira e decidimos ser pintor. Essa aprendizagem do Ciron foi muito importante para a carreira dele, porque ela não ficou só comigo. O Ciron, com o passar do tempo, o Kleber Gouveia chegou para Goiânia, mais um pintor, então mais uma frequência. O Ciron estava com o Oliveira? E ele esporadicamente ia no meu ateliê, mostrava trabalho, discutia, eu procurava explicar alguma coisa para ele, mas assim, algumas vezes ele trabalhou comigo lá, pintou alguns quadros, mas não foi um relacionamento assim de muito disciplinado como professor. Participava de um ateliê de um cenógrafo, decorador e pintor, Aldrigo, trabalhava com ele. E o Ciron nesse período frequentava esse ateliê também. E a gente fazia decorações de interiores, decorações de carnaval, de rua, de clubes e escritórios. Esse daqui é um outro trabalho muito antigo do Ciron. É de 1964, né? É um retrato de uma menina, era Ritinha. Era uma menina que morava em Goiás, depois morreu até. De tuberculose, e Ciron sempre fazia referência a ela. Ele fez quando tinha 15 anos de idade, 15, 16 anos de idade. Ele percebeu, evidentemente, que alguma coisa tinha que acontecer, porque
ele viu que tanto eu, como o Kleber, como o Frei, a gente já tinha uma estrutura, tinha um caminho, tinha já uma personalidade que estava em definição, que ele precisava definir a dele. E ele até se queixou isso comigo. Eu falei, olha, existe só um único caminho que resolve esse tipo de problema para você. Eu te aconselho, saia de Goiás, saia de Goiânia, viaje, vá para São Paulo, frequente outro grupo. Em 1970, eu estava com uns trabalhos debaixo do braço, tipo desenho, telas. Fui procurar uma galeria, né, para poder mostrar meu trabalho. E aí eu estava andando ali na São João, e aí não vi nada. Eu sei que eu topei com uma pessoa assim, e as coisas caíram. Tava aí um senhor, assim, muito alto, catando os desenhos, e perguntou: quem é que fez isso aí? Aí eu falei, fui eu. Ele falou assim, mesmo? Eu falei, mesmo. Ele me deu um cartão e disse, olha, me procura hoje à noite em casa. Era o produtor Túlio de Lemos. E aconteceu uma coisa engraçada. A sua mãe havia morrido uma semana antes, né? E eu tava num hotel pequenininho ali perto da rodoviária. Tava numa pior. Aí ele disse, olha, eu tenho um apartamento que é da minha mãe. Ela faleceu e tal, mas você pode morar lá e você me paga com os desenhos. Aí deu a maior força. O Bernardo Cid foi o cara que me falou sobre a expressão. O Bernardo Cid foi a figura que disse, olhe pra você. Valeu. Comecei a pintar quando conheci Ciron. Um ano antes conheci o Ciron e um dia pegou e falou que eu era pintor. Aí eu trabalhei com o ateliê do Ciron um ano, ou dois anos, quer dizer. Então a técnica, essas coisas, foi o Ciron que me explicou. E uma coisa incrível é que perto dele as pessoas acabam sentindo vontade de criar. Na época também ele fazia retratos e trabalhava com retratos das damas da cidade. E sobrevivia com isso. E no ateliê, escondido, ele fazia o trabalho dele, que hoje é o grande carro-chefe da sua carreira. Assim que ele começou a mostrar, ele mostrou primeiramente fora de Goiás, que foi a participação da Bienal. Eu era crítico de arte do Jornal do Brasil. E um dia me apareceu na minha porta um jovem do interior, muito modesto, com um quadrinho embaixo do braço. Eu, quando vi aquele quadro, eu fiquei muito impressionado. Eu tive um impulso interior muito forte em relação àquela pintura. O momento era muito interessante dentro da pintura brasileira, porque se questionava muito, na década de 70, a figura na pintura e a própria pintura. E eu vi no Ciron a possibilidade de se reafirmar a grandeza da pintura. Então eu pedi a ele, Ciron, você poderia se guardar para um lançamento bom no Rio de Janeiro? E ele concordou comigo. Então nós preparamos o lançamento do Ciron, né, para essa exposição e foi um sucesso. Daí em diante o Ciron teve uma energia, um brilho, uma capacidade profissional muito grande. Em poucos anos ele tinha ganho todos os prêmios principais do Brasil e um prêmio internacional que há muito tempo um brasileiro não conquistava na Bienal de São Paulo. O que eu quero te dizer, sintetizando tudo isto, que dos meus 30 anos de crítica de arte, se nada mais valesse, se justificaria pelo fato de ter lançado o Ciron. Ciron e eu somos amigos e nos tornamos amigos a partir de 73. Nesse ano eu organizei em Brasília o primeiro Salão Global da Primavera, que se destinava a estimular a produção artística da região centro-oeste do Brasil. Eu sofri um impacto terrível quando vi o tríptico que ele apresentou, com três figuras deformadas, assim, características daquela época, e eu achei que estava diante do trabalho de um grande pintor. Fiquei muito feliz porque o júri lhe atribuiu
um dos prêmios principais. E aí fui pro México e passei 6 meses no México, só observando, né? Aí voltei e participei do Salão Nacional, que era no Rio de Janeiro, Salão Nacional de Arte Moderna, depois da Bienal em 74, depois da Bienal em 75, ganhei também a Bienal em 75. Na Bienal foi uma grande surpresa, o Ciron, ele foi um impacto muito grande, porque ele tinha uma coisa nova, ele tinha uma violência, uma vitalidade, e ele podia ter uma coisa que na época os artistas não tinham, era uma rara originalidade. Indo para a Europa, eu comecei a ver mais o Brasil, comecei a ver mais a cor, porque aqui eu usava muitos terras, só os terras, e tirei, eu acho que eu consegui tirar bastante proveito dessas cores, né, dos terras. Mas na Europa eu comecei a lembrar muito do Brasil, e comecei a lembrar das nossas coxas de retalho, das pessoas que são muito coloridas, né? Também, né? Quer dizer, algumas situações que aparecem que parecem outra coisa. Ele observa demais. O prazer de ver dele é uma coisa muito incrível. Ciron, um artista muito mais interessante, sem dúvida. As coisas que me fascinam, mas ele como uma pessoa muito comum. Meu pai, ele não é igual a qualquer outro pai, ele é muito ocupado. Eu quase não tenho contato com ele, quando tem é correndo. Mas ele é um bom pai, igual qualquer outro pai. Tá bom isso? Tem que falar assim que eu vendo cachorro quente? É, eu tenho um carrinho de cachorro quente. E quando você falou pra ele, por exemplo, que você ia ter um carrinho, fazer um carrinho de cachorro quente, o que ele achou? Ele adorou. Até fez questão de inventar o nome e logo ele ajudou tudo, deu a maior força. Achou ótima a ideia. Acordo, eu começo a jogar, almoço, continuo jogando e durmo. Só jogo xadrez o dia inteiro. Um relacionamento de amigo, né? Não é aquele relacionamento de pai tradicional. Eu não me considero assim um escultor, não. Eu passo algumas formas, né, algumas imagens minhas para a coisa da terceira dimensão. E recentemente fiz um bronze. Depois aquela coisa das antas ali já foi uma coisa que eu fazia o desenho, né, nas proporções e pedia a um artesão para terminar. Serão, como é que você chegou a fazer uma escultura para a Fé Bahá'í? Eu cheguei à conclusão, quer dizer, depois de vários desenhos, em executar uma grande ampulheta, né? Que no centro dessa ampulheta tivesse, então, as terras de todos esses países. Como um símbolo de fraternidade, né? De união, porque é muito louco você achar que tem outro país, ou esse qualquer outro país está no planeta, quer dizer, entendeu? Então, não, é uma coisa só. Um dia aqui, conversando com o reitor, Joel, o reitor aqui da Universidade Goiás, Joel Ulloa, e aí comecei a mostrar uns desenhos também, ele ficou encantado com a ideia, e disse, olha, faz uma maquete que a gente vai fazer isso, a gente arruma grana. Eu falei, olha, vou fazer e tal. Aí levamos a maquete, mostramos para ele e vamos transar grana para fazer isso. Cada arco daquele, na hora que ela passa na estrada, ali terá, na parte menor, 4 metros, porque você tem problema de caminhão, né? Mas cada arco daquele seguramente terá
8 metros no ponto mais alto, né? Azulejo tem muita coisa com ver com arte. Eu acho a arte está estampada nos desenhos, na decoração, no efeito de cores, etc. Então, por isso, nós tivemos a ideia de convidar o Ciron para desenvolver nas nossas peças cerâmicas um trabalho que pudesse servir como um presente, um souvenir aos congressistas de um congresso que ia se realizar em Brasília. São 800 peças que nós temos reunidas e eu sei que o Ciron também prolongou um pouco o seu tempo desenvolvendo mais algumas peças, ele tem mais 100 e poucas peças. Com o trabalho, com o desenvolvimento do trabalho, nós chegamos à conclusão que se tratava de uma obra excepcional e que seria uma pena nós dispersarmos esta obra, doando àqueles congressistas, e achamos que devíamos concentrar isso num grande acervo para podermos proporcionar ao público, ao povo brasileiro, essa oportunidade de ver esta obra que eu reputo como uma das maiores obras do Ciron Franco. Pintar gente para teatro pode ser uma coisa muito interessante, é uma coisa muito interessante, mas foi feito muito precariamente isso, sabe? Problema de tempo, problema meu também de ter meu tempo pouco disponível para isso. Então, um corpo, que você está pintando um seio de uma mulher, entendeu? O volume, a textura, tudo isso é diferente. E tem um ser ali na sua frente pulsando, né? Então, eu nem vejo, a hora que eu estou pintando, cada pessoa, ela sugere para mim um desenho. Eu mando as pessoas fazerem certos gestos. Você se lembra que eu mandava eles dançar? A partir do desenho que essa pessoa fazia no espaço, o desenho era de cada pessoa. Olha, eu aprendi gravura primeiro com o DJ Oliveira, lá em Lusiânia. E eu tenho ido a São Paulo e faço lá na Imagos, eu faço lito, né? Você desenha na pedra tal. E aí surgiu a oportunidade de fazer uma gravura com Grasma. E a princípio era pra gente fazer uma gravura junto, mas aí entrou outro clima, porque eu acho também que a obra de arte, ou desenho, qualquer coisa, ele tem uma época para nascer, entendeu? E não foi aquela acabou ficando só a coisa da documentação. E eu fiquei lembrando, né, como é que era a coisa do ácido e tal. E foi muito bom, porque eu tenho muita coisa para aprender em termos de gravura com o Grasma. E ele é um mestre, né, uma pessoa que conhece tudo sobre gravura e metal. A paisagem aqui é do período ainda de estudante. Foi pintado em 1963. Eu tinha 16 anos. Já aquele ali, olha, essa composição, foi pintado em 1968. E esse aqui é um nu da época que eu fazia a escola de arte. Por volta de 1963, por aí, 64. Já esse aqui, ó, é de 1980.
Esse quadro é meio complicado, eu não consigo nunca terminar ele. De repente ele fica guardado aí 3 anos, aí eu tiro, tal. Mas é um trabalho que ainda não sei como é que ele vai ficar pronto, não. Esse trabalho aqui, por exemplo, eu estou usando somente 3 cores. Eu, para ter um pretexto do ponto de vista de me segurar em alguma realidade, eu pensei então nas três raças, né? E vendo o que é a mistura dessas 3 cores, que simbolizam também as 3 raças, podiam dar. É um trabalho que eu ainda estou fazendo, né? E daqui vai surgir uma quarta figura com a mistura dessas 3 cores. Procurando um osso, Paulinho, isso é um cachorro. Entendeu? Com fome. Tá? Eu acho que o artista, na nossa sociedade, é um ser privilegiado. Porque ele faz o que ele quer, da maneira que ele quer, e as pessoas ainda pagam para ele continuar fazendo isso. Porque numa sociedade mais livre, como a sociedade, por exemplo, dos índios, né, todo mundo é artista, todo mundo tem acesso à mesma informação. Né? Então o neguinho faz o seu próprio colar e tal. Porque lá mesmo, naquela experiência que nós tivemos lá no, na Ilha do Bananal, tem uns que desenham mais do que outros, mas todos sabem desenhar, né? Agora, eu acho privilégio porque o artista, ele nesse mundo perturbado, ele é um doador constante. Ele não quer fazer uma geladeira para que essa geladeira dure 2 anos e depois as pessoas vêm comprar outra, né, geladeira, volte a comprar outra geladeira. Não, ele quer que o seu trabalho dure, ele quer que a sua ideia permaneça, né? Eu acho... Eu me sinto muito bem, eu não faria outra coisa. Uma das suas grandes características, ainda eu acho, é a sua audácia, a sua coragem, porque ele sempre chega primeiro a um dos outros recuam. Ou por medo, ou por timidez, sei lá o quê, ele sempre chega primeiro. É uma das suas grandes marcas. E ele trouxe para cá o que seria o mercado, que hoje está aí, né? Mil machã, mil galeria, aquela coisa toda. Ele trouxe as regras. A maneira que se fazia o mercado. Tirou.
é o Brasil. Ele não é todo o Brasil, mas ele contém em si um tipo de Brasil. E esse Brasil é um Brasil muito visceral, é um Brasil ligado à fauna, ligado à flora e ligado principalmente a uma certa maneira de perceber, a uma certa intuição que ele tem do comportamento. Mas isto que o Ciron faz é a descoberta real de um tipo de Brasil que estava inteiramente oculto antes do Ciron Franco. Quando eu vejo um quadro meu reproduzido numa revista, eu fico emocionado. Eu fico emocionado, não no sentido assim de ego, de saber que um trabalho que de repente são poucas pessoas que podem ter grana para comprar, através da revista, eu levo também a imagem e as sensações visuais que eu quis com esse trabalho. Então eu acho que essa coisa da revista, da reprodução, é uma coisa muito bonita, é uma coisa muito democrática. Porque várias pessoas podem ver o que eu fiz. Eu fico pensando, pô, meu Deus, que coisa bonita, né? Eu estou aqui no mato fazendo essas coisas, de repente, né, essas revistas que dão umas grandes colheres de chá para a gente, reproduzem esse trabalho e continuam levando essas informações visuais. Eu fico muito contente com essa exposição da Alemanha. Eu não vou falar dela, não. Eu vou mostrar para vocês todos esses 14 painéis que compõem essa exposição. É isso aí, ó. Esta exposição é em Colônia, na Alemanha, agora em 1928. Eu sinto que eu estou com um elemento para construir um universo e começar a caminhar. Eu me sinto um pintor em desenvolvimento, em busca ainda da minha linguagem mesmo, né? De avançar mais dentro dessa linguagem, porque também como pessoa, né, eu estou pela metade, eu pretendo viver pelo menos até os 95 anos. Esse episódio do César foi uma coisa muito forte para mim. Talvez o que mexeu mais comigo foi isso. Porque aqui, nesse bairro, quando eu vivi aqui, eu passei por várias experiências muito fortes. Como o caso dos Mateus, do assassinato daquela família de amigos, né? Havia aqui também uma espécie de hospício que era também com pessoas de doença do fogo selvagem, né? Aquela doença que as pessoas descarnam toda e tal. Então, muito forte. Quando eu soube, eu estava vindo de São Paulo para Goiânia, né, do acontecimento, foi muito forte, porque esse bairro tem um estigma muito forte. Aconteceu coisas assim, muito forte. Isso, talvez, foi a coisa que me puxou muito, porque aí eu voltei e vi as amigas da minha mãe, que ainda mora aqui, os meus amigos, que ainda moram aqui, né? Isso foi muito forte. É uma experiência que eu espero não ter que passar por ela novamente, porque foi muito forte. Essa questão do Sérgio em Goiânia, o Ciron se transformou num participante político na cidade, né? O Ciron, de repente, passou, além de um artista, num militante. Ele defende as causas populares. A presença dele em Goiânia, nesse episódio triste que houve lá, foi muito importante. Ele foi um dos fatores de mobilização nacional de apoio à Goiânia. Ele realmente conseguiu dar uma dimensão dramática muito importante nesse trabalho. A presidenta mundial dos críticos de arte hoje é uma
é uma pesquisadora de Caracas que chama Bélgica Rodrigues. Quando ela viu a exposição do Ciron, logo depois da tragédia do Césio, ela me disse, ela tinha acabado de chegar de Paris e disse, olha, o Ciron Franco conseguiu fazer a Guernica da América Latina. A exposição dele tem a mesma dimensão de impacto que a Guernica depois da Guerra Espanhola. Na mente o bar.